Não ficou, né? Filho, olha aqui, ó. Acústico. Sabe por quê? Target Reis. O que aconteceu? Antes de você... Não. Assiste até o final que você vai entender. Assim, ó. Nós estamos na missão Anastácia. Então agora upgrades. Certo? O que, que vamos colocar? Uma motor de direção e pedaleira esportiva. Esses são os dois primeiros. Tem mais coisa. Mas aí a gente vai fazer um passo a passo. Que aí cada um vou explicando por que que eu estar colocando. E você fica tchugadinha comigo, entendeu? Tá. Muita gente está perguntando por que da Anastácia. Eu vou dar uma simples explicação que fica fácil. Você assistiu o filme 50 Tons de Cinza? Primeiro que eu gosto de motos que tenham nomes antigos. Então você pega lá a 675, era a Regina. Aí você pega a nossa antiga ZX6, Angelina. Em homenagem, Regina, minha tia antiguíssima, né? Irmã do meu avô. Então não sei se é tia-avó, é tia-avó deve ser, né? Então o nome dela é Regina, tá viva ainda. A Angelina, costureira linda, que sempre cuidou das minhas roupas, tá? Uma senhorinha também que tem a mão da agulha. Então, Angelina. Então, não tem nada a ver com a moto, alguma coisa de costura. Mas, assim, Angelina é um nome que eu achei legal. E Anastácia também é um nome antigo, que eu acho legal. Assim como Cláudia, Lúcia. Tem tantos nomes que a gente pode colocar. Mas Anastácia. E aí, depois, veio um negócio que foi interessante, que foi o filme 50 Tons de Cinza, que tem tudo a ver. Que é uma menina que é virgem, de repente... Saravá. Então, assim, a moto vai ser a mesma coisa. A menina que era purinha e a pista e pau, pau, pau. E é isso. Então, ficou mais legal ainda o nome. Tem tudo a ver com o que vai acontecer com a moto. E ela gosta, ela nasceu pra isso, não é? Pro grifo. Então, maravilha. Vamos lá. Se você perceber, este modelo icônico, eu gostei do icônico, ele vem sim um amortecedor de direção. Na antiga, na 12, ele vem, né? Tem um suporte aqui, o Orilings, que já sai direto aqui da mesa, um suporte, e aí luxo total. Ele também vem bem simples, tanto é que eu tive que revalvular ele e tal, porque ele vem com a ampulheta final ali, a trava, não sei como é que a gente vai chamar, a pecinha, ela tem dois furos, um de proteção, que é justamente se você travar o amortecedor inteiro, ele não explodir, né? Então tem um segundo buraco de vazão para o óleo poder passar. Porque esse é o perigoso de você mandar revalvular o amortecedor, ou compra um amortecedor desse, que eu vou te mostrar já, aperta ele inteiro, você não pode ficar com o guidão para lá e para cá, porque você pode explodir, né, estourar o retentor e aí já era. Para essas motos é legal o amortecedor de direção. Se você tem dúvida para que o amortecedor de direção mais explicado, luxinho, vou deixar um link aqui embaixo do vídeo que eu já fiz e aí você vai ver. Que eu escolhi? Eu escolhi uma marca italiana, porque eu sou italiano, então eu escolhi a Matriz, esse amortecedor que ele é em carbono, certo? Deixa eu ver aqui uma coisa, a regulagem está mais simples, ó. Você vê que ele é pressurizado. Na regulagem mínima, ele já tem uma boa pressão aqui, tá? Fácil de ajustar durante a pilotagem. Então, ó, é um amortecedor que eu gostei bastante. Vou testar. Quando eu falei com o Silver, que eu comprei lá com ele, eu falei e tal, ele falou, putz, meu, ele, tipo, no decorrer da conversa, pô, Durval, lá, tio Guedinha, máximo. Silver, um abraço aí, valeu, irmão. Ele falou, meu, você vai usar pra pista? Eu falei, pra pista. Ele, cara, eu tenho minha dúvida, porque não sei como... Eu falei, fica tranquilo, eu vou comprar e eu te dou esse feedback, mas eu tenho certeza que vai funcionar super bem, porque aqui é uma marca racing, os caras não estão pra brincadeira, não. Então fica sossegado que vai funcionar muito bem. Mas eu vou dar esse feedback pra vocês também, vou avisar ele e tal, porque pra rua, estrada, tio Guedinha, track day, coisa assim, pode ir tranquilo. Na pista ele ficou em dúvida, mas eu não tenho dúvida, tá? Mas eu vou dar esse feedback. Falei três vezes que é pra confirmar isso aí. E ó, já vem com todo o esquema pra instalação, pra não ficar adaptando, inventando, procriando, criando, essas coisas assim. E a gente vai começar agora aqui. A luva. Conta essa história. Nunca mais vou trabalhar sem luva. Uma vez me perguntaram, você é porco mesmo? Ou você tá sem dinheiro pra comprar luva? E aí? Desde então? Desde então, malandro, é só com luva. Padre, me surge uma dúvida aqui agora. É isso aí, porque eu vi... Isso que eu ia falar. Ah, tá explicado. Tá explicado. Porque eu te falei, né, agora, que eu vi a outra montada com isso aqui. Presta atenção. Ó. Então, você viu montada com isso aqui. Certo. Ó quanto vai pegar de rosca lá. Ó quanto vai pegar de rosca aqui, ó. Entendi. Pode ver que isso aqui é isso aqui, ó. Tá, tá compensado ali.
compensou então, assim, a espessura dessa peça. Então não vai fazer isso de querer manter o original, senão não vai dar aquela... O torque luxo. Adequado. Eu não vou colocar música e nem falar muita coisa, filhos, porque às vezes vocês também gostam de ter o som ambiente e acompanhar o enrolar do parafuso até o final, onde vai ter a pressão certa e o momento em que acaba toda a rosca. Tô deixando em som ambiente para vocês. Da mesma forma que eu comentei. Ah, me liguei aqui para ver a travadinha na mesário. Luxo total. Viu? Ah, ele sim, se afrouxa, ele encosta nos batentes aqui. Ó. Entendi. Ó. E aí não fica no samba lelê, né? Ó. Tá, tesão, tesão. Mas não é muita coisa de diferença, não. Beleza. O que você fez? Ah, padre. Você fez o esqueminha? Eu já dei uma. Ah, bom. Você fez o esqueminha. Filho, se liga. Montado, luxo. Eu deixei no mais solto aqui, o mais aberto, que é o 2. Tá, que ele começa assim, ó. Você já vê que a pressão da criança, ó. E é exatamente assim que estoura o amortecedor. O padre falou, se eu colocar tudo e começar a ficar fazendo isso aqui, tá? Então, assim, é zerado pra andar na City, que eu nem ando com essa moto na City. Mas aí na estrada, provavelmente, eu vou entrar com ela no 6 aqui. Que no 6 eu já vi que tem, ó. Ó. É, no 6, mas deixa eu voltar pra cá. Animal, animal. Top, ficou luxo, né? Ficou, não ficou harmônico? Olha essa câmera aí, ficou ou não ficou? Aí, isso aí, maravilha. Pedaleira, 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 pedaleira. Eu optei pela Bullet, ou Bullet, que nós somos no Brasil, mas seria Bullet. Por quê? Primeiro que eu já uso há 6 anos, então eu confio bastante. Segundo, é uma marca nacional, se eu precisar de suporte, eu estou no território, inclusive. Terceiro, eu consigo comprar por partes. Quebrou aqui essa peça, eu compro isso. Isso, eu compro isso. Isso, eu compro isso. Isso, eu compro isso. Compro... Tudo que eu quiser aqui comprar, eu compro. Inclusive, se eu precisar de uma vareta um pouco maior também, tem lá. Então, e eu gosto muito de como ela fica nas X6, a regulagem. Depois eu vou mostrar para vocês o ponto, porque eu encaixo melhor na moto. Então, a pedaleira esportiva ajuda a você ajustar a moto melhor para você. É aquela coisa que eu já falei em alguns vídeos. Chega um ponto que você não precisa ficar mais se adaptando à moto. A moto tem que se adaptar a você. Então, essa... pedaleira eu gosto bastante. A gente vai instalar também porque temos que inverter o câmbio. Então, aliás, meu cérebro, a galera às vezes pergunta, pô, meu, mas como que você faz? Você vai com uma moto normal e não confunde marcha? Então, quando eu faço isso aqui com o meu tronco e a cabeça, eu já sei que é câmbio invertido. E quando fica aqui é padrão. É meio que o cérebro já ficou automático, não é nem a moto. Se eu fico aqui, é sempre câmbio padrão pra mim. Quando eu faço isso aqui, meu cérebro já fala, é invertido. Então aqui eu sofri um pouco, agora eu vou parar de sofrer. Olha a minha mão aqui sem luva. Não, pô, tirou a luva aqui um minuto. Aí, ó. Não, é o seguinte, ó. Sempre que você tirar da embalagem e tal, verifica tudo, passa Loctite em tudo e aí monta, tá? Porque às vezes você vai pegar direto, então vale a pena dar essa conferida, passar o Loctite em todos os parafusos, porque você vai usar no modo agressivo, ou até mesmo não, mas é muita vibração. E aí às vezes pode soltar o parafuso. Tá, então faz essa conferência sempre. Loctite em todos. Mesmo que eles estão montados aqui, ó. Verifica. Desmonta. Tá sem tal. Loctite. E fecha de novo. Vocês sempre trabalham sem luva? Aqui é posição. É. Isso é mesmo. Porco.
instalado aqui por cima, ó, porque daí o kickshifter funciona. A gente tinha pensado a ideia de deixar ele reto aqui, para deixar nos dois pontos igual a antiga, só que o kickshifter não funciona, porque esse kickshifter aqui ele não é up and down. Então, dessa forma aqui, aí você consegue inverter o câmbio e fica luxo. Só que aí o que acontece aqui, filhos? Eu gosto da regulagem que fica embaixo, né? Mas eu vou ter que me adaptar. Por quê? Porque como essa parte aqui do sensor é larga, então tem um calço aqui, ó, para a vareta ficar luxo, ela tem que ficar alinhada. E aí acaba que a pedaleira, se você medir a outra, ela tem 9,5. Essa aqui fica com 10,5 aqui. Aí para compensar isso aqui, eu já sei que vai pegar no chão, então a gente subiu e deixou na regulagem de cima ali, ó. E agora é andar e curtir e ver como é que fica invertido. Se o kickshifter vai ficar um luxo, que a pedaleira já ficou. Aí desse lado aqui o freio, certo? Também deixamos na regulagem de cima, porque eu não sou quadril torto nem perneta, então fica na mesma regulagem. E agora é curtir, ó, mas você percebe aqui a diferença, ó? Na antiga seria assim também, ó. Então muito bem desenvolvido, é muito bem pensado aí a parte para livrar o kickshifter pela Bullet. Um bom filho a casa torna. Target Race, acabei de instalar os negócios e agora a gente vai fazer aquele rolê simples, mas luxo, porque eu vou deixar um pneu original, certo? Ela ainda está com a ABS ligada, mas aí eu já abri o semiguidão do jeito que eu gosto, amortecedor de direção e agora com as pedaleiras para eu testar o piquezinho. A altura já é a mesma que eu uso, mas a gente decidiu fazer por partes para eu ir curtindo a moto. Vocês também vão acompanhando. Se você quiser fazer, tá aqui tudo que eu fiz. E é lógico, você viu ali, tudo com loctite, tudo bonitinho, tudo com torque. Então não inventa que essas coisas são importantes. Você tem uma oficina de confiança, tá bom, filhinhos? É nóis, Together Total. E agora no próximo vídeo, deixa o like, se inscreve no canal. Ai, ai!